Segunda-feira, dia 23 de outubro, na série Reis da Sucessão. Diante do incidente envolvendo as duas mulheres prostitutas, o rei Salomão, repleto de sabedoria, assume a responsabilidade de julgar o caso e proferir sua decisão. O rei declarou: "Vamos esclarecer este assunto." Ambas as mulheres alegavam que o filho vivo era delas, acusando uma outra de ser a mãe do filho morto. Então, o rei pediu que lhe trouxessem uma espada, e assim o fizeram. Ele ordenou: "Cortem a criança viva ao meio e deem metade a uma mulher e metade à outra." Foi nesse momento que a verdadeira mãe, movida por seu amor pelo menino, gritou: "Não, meu senhor! Dê o menino a ela, por favor! Não mate a outra mulher." Salomão, demonstrando sua sabedoria, concordou e disse: "Muito bem, não matem o bebê. Dê o menino à mulher que deseja que ele viva, pois ela é a verdadeira mãe." Quando todo Israel soube da decisão do rei, passou a respeitá-lo profundamente, reconhecendo a sabedoria que Deus lhe concedera para administrar a justiça. Naamá, o primeiro amor de Salomão, recebe uma carta do rei que a deixa desolada. O rei informa que seu amor por ela terminou desde o momento em que ela partiu com seu filho. Diante dessa mensagem devastadora, Naamá se sente sozinha e percebe que suas ações precipitadas a levaram a esse ponto. A princesa egípcia então elabora um plano para que Abissag, ao entrar nos aposentos do rei, flagre Salomão na cama, o que deixa a jovem profundamente perturbada ao presenciar tal cena, partindo seu coração. E para mais vídeos da série Reis da Sucessão, se inscreva aqui no canal Resumo Online da TV, aproveite para curtir e compartilhar o vídeo, e ative o sininho das notificações.